A Páscoa está chegando e hoje a gente traz para vocês dicas especiais de como montar uma mesa com a decoradora Albânia Eulália. Aproveitando esse período tão familiar, ela montou também um espaço infantil. Quais são os itens que tem neles? É o que você vai ver. As crianças fazem a festa no período da Páscoa e também a família, ou seja, é uma festa para todo mundo. A Albânia, pensando nisso, preparou dois lindos ambientes para concentrar, né, a harmonia desse período com guloseimas, chocolates, ovos de Páscoa, coelhos. O que mais, Albânia, que tem que ter para a garotada? Que é o principal, né, mote desse período. Tudo que aconteça e faça a festa para elas completar o encontro familiar do domingo da Páscoa. Elas gostam da parte de guloseima, gostam do coelho, gostam da história de procurar o ovo. E pensando nisso, Procurando né, o você ovo. elaborou aqui tudo isso. Pensando nisso, a gente entrou com a linha de guloseimas, os elementos que compõem a Páscoa. E contando assim, com um momento de integração de todo mundo, para que elas participem de forma geral do encontro da família. Na verdade, você gosta de começar por lá, né? Almoço Não. ou jantar. É uma Preparando a mesa mesa para da concentrar todo família mundo. para que a família passe os valores para as crianças e entenda o significado da Páscoa, que é de integração, união, reencontro. Como Natal. Para mim, Natal e Páscoa são os dois momentos mais importantes do ano que servem de reflexão para as famílias e que a gente continue tendo esses valores E preservados. claro que eu escolhi começar a matéria por aqui, né? Afinal de contas, chocolate, A doce doces, bolos, ou magia da seja. Páscoa. A doce magia da Páscoa. E pensar a decoração nesse contexto, como é? Aí entra a parte de guloseimas, a parte de chocolate, a parte dos bolos, biscoitos. A brincadeira de procurar o ovo, o significado da fertilidade, de procriar, Na não mesa perder esses propriamente sentidos. dita, você trabalhou o quê? Trabalhamos os elementos do almoço, compomos uma mesa de forma clara, que pode ser jantar, pode ser almoço, contanto que todos sentem à mesa. Muito harmoniosa, né? Por sinal. Uma mesa harmoniosa para que todos se sentem e possam participar de maneira efetiva e calorosa dessa festa, porque a Páscoa é uma festa. Albânia, a gente pode falar sobre a utilização de itens que as pessoas têm na sua casa para montar tudo isso, né? Pode alugar uma peça ou não e juntar, não é? Até porque as crianças esperam por uma surpresa. Então você pega os elementos que encontra em casa e pega mais alguma coisa nova para dar sempre um ar de coisa de festa bacana e, não, e o próximo ano ser outra festa diferente da outra, da outra, da outra. E até porque elas vão Tem que crescendo, renovar, não é? A mesa. elas vão crescendo e vão renovando os hábitos e as brincadeiras têm que crescer junto com elas. Então é onde entra os elementos de festa que hoje a gente encontra no mercado para compor esse ambiente. E é um dia que todo mundo comemora, né? No Brasil, de forma especial, no Piauí, De um forma estado mais especial. católico também. E graças a Deus a gente está conseguindo manter, porque a gente está perdendo muitos valores. Por isso que eu faço questão da montagem da mesa. Porque junta a família, junta a criançada, a festa acontece. Ok, então agora você acompanha com a gente os detalhes dessa dupla produção feitas pela Albânia para brindar vocês nessa Páscoa, né? Um ambiente para a garotada, para os adultos também que gostam de Do doce, de vovô chocolate, ao né? netinho. E a mesa especial para almoço ou jantar, depende do momento em que as pessoas Se mais possam se possam. encontrar. Hoje tudo fica difícil por causa do trabalho. O importante é não perder a data e nem os valores da Páscoa. Então, a equipe Insight TV deseja para vocês todos uma feliz Páscoa, aproveitando todo esse ambiente,
lindo de se ver, produzido pela Albânia, com peças decorativas da Maison Decore, que é uma grande parceira, patrocinadora do Insight TV. Só lembrando que tudo isso você encontra aqui e muito mais. Veja só o VT.